A cidade de Ibaté foi convidada para receber o selo Município de Interesse Turístico do Estado de São Paulo. Para isso, a Prefeitura precisa realizar e apresentar o Plano Diretor Municipal do Turismo. Com essa finalidade, foi realizada uma palestra para traçar ações estratégicas que vão ajudar o município a receber esse título. Desde 2006, o município vem catalogando as cachoeiras e fazendas que podem contribuir para esta gratificação. E através disso, se for montado um conselho, que é o mais importante, que a estrutura do turismo, é um conselho municipal de turismo. Se você montar essa estrutura com pessoas engajadas de todos os segmentos da sociedade de Ibaté, eu acredito que dá certo. Ibaté, ela já é uma cidade turística, só que não despertou interesse ainda. As pessoas não sabem como trabalhar o turismo. E a partir de agora, nós estamos plantando uma semente para iniciar esse trabalho. Então, nós vamos colher o fruto para a cidade futuramente. Mas Ibaté tem um grande potencial para se transformar num município de interesse turístico. Alavancar as rendas da nossa cidade, da população. Porque hoje a gente tem aqui na nossa região de 10 a 12 cachoeiras, importante, que já é habitada por algumas pessoas que frequentam, né? Temos várias fazendas aqui na região que pode ser bem instalado o turismo.